pessoal, bom dia. Ó, tá vendo lá, ó? Eles falam que Atlântida é uma cidade perdida, mas estão redondamente enganados. Atlântida é uma pequena cidade. Cidade agora, hein? É um bairro, né? Aqui da Alta Paulista, na rodovia Comandante João Ribeiro de Barros. Ela fica na Alta Paulista, gente. Bom dia pra vocês aí. Ai, ai, estamos a 35 quilômetros de Dracena, 50 quilômetros de Tupi Paulista, que é onde a gente vai pegar as direitas, a minha e a sua direita. Estamos indo ali em Ilha Solteira. Chegando em Tupi Paulista. Você pegar aqui a direita aqui, ó. Você entra na cidade. Tem que ficar esperto aqui. Tem que entrar na segunda saída. Panorama vai reto ali, ó. Aí, meus amigos, Marechal Rondon, Andradina, Brasil. Hoje malha da Rumo.